toca quem sabe, senão abaça o poste. Freio não existe. Acelerou, escorrega. Meu banco aí. Escorrega tudo lá, filho da puta. Tá dando sabonete. Tá doido. Vamos fazer a rotatória ali só pra fazer farra. Vamos lá. Foi feito pra isso. Vamos lá de novo. Vamos lá. Era só pra ir buscar o pão. Vamos lá, escorregar um pouquinho, ó. Olha lá, xingando eu. Não tem como você gostou do rolê desse, ó. Ó, ó, esse de lado, ó. É bom demais. Essa sensação de segurar o carro no braço, filho. Tem que pagar. Vou reduzir uma aqui, ó. Yeah.